Confira a agenda de eventos desse final de semana. No sábado, o CTG Província de São Pedro promove baile de Dia das Mães com animação do grupo Raça do Sul. Os ingressos estarão à venda no local e os sócios em dia não pagam ingresso. A Infinity Club promove festa de Dia das Mães no Clube Náutico Tapense, com sertanejo arrochado de Cauã e Rodrigo e mais DJ Luquinhas e DJ Heleno tocando só as melhores. Além do ingresso antecipado, também haverá a venda no local com o valor de R$ 30,00. O Paletas Bar traz as atrações tradicionais da casa, com ambiente descontraído e música da melhor qualidade. O bar é aberto às 11h30 da noite. No sindicato, tem baile de Dia das Mães com a banda Nova Geração. Mulher não paga até a meia-noite. No domingo, a IAPT promove baile com o grupo Paraíso Musical. Ingressos a R$ 8,00 e o baile começa às 3 da tarde, com distribuição de bolo e outras atrações. No sindicato, tem domingueira com o embalo missioneiro. O baile começa às 8 da noite. Aproveite o melhor do seu final de semana e lembre-se, se beber, não dirija.